Olha, aqui do meu lado se encontra o pai do Gustavo, ele que é morador da cidade de Conceição do Lagoaçu, perdeu o filho de uma forma trágica e de uma forma irresponsável. O pai, a mãe, os familiares, a população da cidade de Conceição do Lagoaçu e as cidades vizinhas pedem justiça para que o culpado pela morte do pequeno Gustavo possa ser colocado atrás das grades e possa pagar pelo crime que ele cometeu. O pai vai conversar aqui com a gente, veio até a delegacia regional aqui da cidade de Bacabal para trazer algumas informações. A família tem ideia, tem informação de quem teria cometido tal barbaridade? Não, nós não temos informação de nada ainda. A gente quer pegar essa informação de quem foi para ele pagar. Nós queremos justiça para bater atrás da grade, o que for, eu quero que aconteça qualquer coisa com ele. Nós queremos agarrar ele. No momento que aconteceu essa situação, o senhor estava em casa? Eu estava na minha casa, eu moro no interior de Pedro Rosário. Eu estava em casa, estava cortando um negócio lá para me fazer, para me comer. O rapaz ligou para nós, não sabia como ele ia contar para nós que tinha acontecido essa tragédia. O senhor soube de que forma, como aconteceu? Não, ele só me ligou que tinha acontecido, tá vendo? Ele não me disse, não explicou nada. É isso aí, eu quero justiça, que eu quero o que aconteceu com meu filho. Como é que era o pequeno Gustavo? Ele era alegre, contente, sorria com todo mundo, brincava. Amava jogar futebol? E demais, amava. Gostava demais. Vocês vieram aqui na delegacia para prestar depoimento, é isso? Foi, nós vamos... O delegado vai chamar nós ainda, para poder a gente... O que ele vai perguntar para nós, que a gente... souber, a gente vai responder. Já tá com quantos dias que aconteceu? Foi domingo. Domingo. Por volta de que horas, mais ou menos? De 7 até 8 horas, mais ou menos. Até agora não tem ninguém que relata que tenha visto quem foi, não tem nenhuma testemunha, alguém que possa dizer quem foi a pessoa que tirou a vida do Gustavo? Não, tem um rapaz lá que ele viu, mas só que quando o rapaz veio que atirou, quando ele voltou já fominhando todo mundo para noiar a cara dele. Então nesse momento só deu para ouvir a voz dessa pessoa ameaçando que era para ninguém olhar para ele. Verdade. Ele estava sozinho em casa lá no momento que aconteceu isso? Qual? Eu? Seu filho? Não. O rapaz estava para dentro do quarto e a moça estava atrás da porta. Qual teria sido a motivação desse crime? Eu não sei, não vou mentir, eu não sei não. O senhor acha que o atirador pudesse pensar que quem estivesse na rede seria o alvo dele? Eu acho que com certeza. Quem seria esse alvo? Rapaz, o alvo foi, acho que é Marcinho, né? Que ele queria matar, com certeza. Marcinho? É. Quem é Marcinho? É o rapaz que tava com o menino. Qual o envolvimento dele? Ele é envolvido com alguma coisa errada? Eu não sei. Não sei. Mas o senhor acha que o alvo seria esse Marcinho? Com certeza. O Marcinho é o que do senhor? É só meu amigo. Ele frequenta lá a casa, é isso? Ele morava na casa lá. Ele morava na casa? Morava na casa, era. Então, lá no local onde o seu filho foi atingido pelo disparo, não é a casa dele? Do Marcinho? Não, do menino? Sim. Não, a casa do menino é no interior. Interior? É. O que ele fazia lá? Ele veio passar as férias com ele lá, tá vendo? A mãe dele mora pertinho lá também, tudo. Aí ele morava com o senhor? É, comigo. Aí, nesse período agora de férias, de escola, aí ele saiu do interior, foi lá pra cidade? É, o menino ficou doido pra vir, ficou... Aí o pai, eu quero passar as férias lá. Pediu. Aí eu disse, vai, meu filho, vai com Deus e... Eu não esperava que ele voltasse daquele jeito, tá vendo? O senhor já conversou com o Marcinho pra perguntar pra ele sobre essa situação? Eu já conversei com ele já. Aí, ele vai me explicar tudo direitinho, que ainda não deu tempo de eu conversar com ele. É direito. A gente vai conversar para ele explicar tudinho como foi, como não foi. O senhor, como pai e em nome da família, o que, é que o senhor pede para as autoridades? Eu quero que eles descubram quem foi o autor do crime. Eu quero que eles descobrirem. Para pagar. Pague, né? Para pagar. Pagar, verdade. O seu filho tinha outros irmãos? Eles são três irmãos. É só uma menina, mas só que só o casal que é meu, a menina e Gustavo. Gustavo era o mais velho? Não, Gustavo era o mais novo. O mais velho dela tem, parece que é 17 anos.